Pararatimbum, pararatimbum. Billie Jean, take my love. Get him in, I am the one. Olá, meus amiguinhos, sejam bem-vindos! Mais um Top 5 tá começando. Eu até agora não sei que entrada é essa que eu fiz. Fingi de quanto que eu tô passando aqui do nada, né? Tipo Seu Madruga. Cara, que porcaria de entrada foi essa para nossa segunda parte, nosso segundo episódio da segunda temporada deste ano de 2022. Com o pezinho em 2021, senhoras e senhores, é o nosso Top 5. Tá começando. Senhoras e senhores, o Cinegra continua sendo Gustavo. Ele tá sendo escalado para fazer comigo. Coitado desse menino. Coitado desse menino. Enfim, senhoras e senhores, como é que vocês estão aí do outro lado? Mais um programa exclusivo aqui para nossa plataforma Tela 2, que eu não falei no primeiro episódio, mas tá aqui, ó. Você pode navegar lá no nosso Tela 2, que tá incrível. Tem um conteúdo para você na internet. E detalhe, é totalmente de grátis. Sim, você não pagará absolutamente nada, ô jovem internauta, para conferir tudo que a gente tem. Aguarde que tem novidade aqui no Tela 2. Aguarde. Novidade boa. Você vai ficar com a gente o tempo todo. Mas enquanto isso, top 5, vamos falar das 5 músicas mais tocadas em 2021 lá na plataforma de streaming Spotify. Sim, senhoras e senhores, não foi a pesquisa do Zé da Esquina, não foi a pesquisa do Gustavo, não foi a pesquisa do editor, e não, muito menos foi uma pesquisa da minha cabeça, eu vou querendo colocar as 5, porque se fosse eu, as 5 mais ouvidas não seriam essas. Seriam outras, do meu gosto particular, não é verdade? Mas como a internet é democrático e a gente está no Brasil, vamos falar das 5 músicas mais executadas in Brazil of the world. Senhoras e senhores, começamos com a posição número 5. É o fenômeno nordestino, João Gomes, o cara novinho, acho que não tem nem 20 anos de idade. Meu Pedaço de Pecado, é isso, né? É isso? Meu Pedaço de Pecado é o nome dessa música. Cara, é um fenômeno. Esse cara apareceu no meio da pandemia do nada, quando não tinha show. Fez umas lives, não sei quem que apresentou ele. Esse cara ficou apaixonado pela Simária recentemente. A Simária, coitadinha, deu uma canelada nele. Ele ficou lá com o coração dele em chamas. Mas enfim, deixe ele. Mas ele é um fenômeno. Teve um show da volta, dos shows, né? Não me recordo o estado e muito menos a cidade, mas teve um show que foi um fuau, o show desse cara. Meu, foi algo assim que ficou registrado nos anais da internet e do mundo do show business brasileiro. Mas enfim, o fenômeno João Gomes, Meu Pedaço de Pecado, é a quinta música mais ouvida no ano de 2021. Ouve aí. Eu tô querendo te beijar de novo, teu beijo me enlouqueceu. Tudo que a gente já fez foi pouco, quero sentir seu corpo no meu. Só lembrando que o programa de hoje, dessa semana, o número 10, ele tem muito a ver com o programa passado, dos memes. Se você não assistiu, assiste lá. Por quê? Porque tem tudo a ver. A maioria das músicas que são as mais executadas em 2021 foram músicas que viraram virais nas plataformas, por exemplo, TikTok e Instagram. Entendeu? Então, assim, tem muita dancinha que foi feita, muito meme que foi feito durante o ano de 2021, que contou muito para os plays das músicas alavancarem o seu sucesso. Como, por exemplo, a número 4. Apaixonado dentro de um apartamento. Não é verdade? É assim que a música começa. É o Matheus Fernandes que vai voltar aqui ainda nesse programa. Abandonado dentro de um apartamento. Apaixonado dentro de um apartamento. Abandonado dentro de um apartamento. Bogo! Matheus Fernandes e Dilcinho. Ninguém imaginava, né, que a pisadinha ia colar com um pagode e ia fazer um dos maiores hits do ano de 2021. Eu tô falando do Matheus Fernandes, Dilcinho, Baby Me Atende. É quase você ligando pra telefonista da cobradora, não é? Porque tem um monte de... Quem não recebe telefonema da cobradora? O 085, 011, 037, já... Quem nunca recebeu um telefonema e você nunca atendeu? Então é mais ou menos isso a história do Baby Me Atende. E a posição número 4. Mano, mas tem muito play. Olha aqui, ó. Põe aqui, produtor, aqui no nosso... Aqui. Olha o quanto de play teve, que tá tendo até agora. Baby, me atende, põe aí, Brasil. Ai, que vontade de tacar meu celular na parede. Posição número
3, senhoras e senhores, vamos lá. É claro que tem que ter funk. O funk, depois da pisadinha, é o estilo mais com mais plays na plataforma Spotify. Se você não entende, não sabe ou não quer aceitar, aceite-se, porque é, o funk é um fenômeno, e principalmente para essa geração. E a posição número 3, eu vou até pegar aqui porque é muito grande quem canta e tal, é o MC Davi, o MC Pedrinho e o MC Dom Juan. A música é Bipolar. Eu sei que ela queima o 18 mola, né? Como é que é? Eu não sei cantar essa música. Ouve aí. Vai se tratar, garota, sai da minha bota. Rasgou minhas outras, queimou 12 mola e eu tava de boa, cheia de história. E agora chora, chora, chora. Bom, é essa aí. O MC Davi e a turma dele aí fez um sucesso incrível com essa Bipolar. Também é resultado de memes, é resultado de dancinha de TikTok, de Instagram, aquela coisa toda. Vai se tratar, garota, sai da minha bota. Rasgou minhas outras, queimou 12 mola e eu tava de boa, cheia de história. E agora chora, chora, chora. Essa segunda colocada agora, realmente, quando ela entrou na segunda semana, já foi a música mais executada no Brasil. Desbancou a Marília Mendonça, desbancou o Gustavo Lima, desbancou todo, absolutamente todo mundo. E essa música virou o maior hit do mundo. Aliás, se você fizer... todo mundo já sabe que música é, meu filho. Não é verdade? Aliás, deu uma treta. Essa música é uma base de Same Mistake. The same mistake again. Yeah. Bate coração, cachorro, bate coração. Love it. Awesome stuff. Late coração, cachorro, late coração. No late coração, cachorro, só daquele irmão. You come here often? No, I'm from England. Late coração, late coração. Nailed it. Steal the ball. Plant. Essa música, ó, não é de agora, 2014, 12, não lembro, mas é. Da posição número 2, Avni Vini, Matheus Fernandes, Coração Cachorro. Essa música agora tem par 25% do James Blunt também, meu filho. Ah, põe aí, meu filho. Ah, late coração, cachorro, late coração. Ah, late coração, cachorro, late coração. De coração, cachorro, só daquele irmão. É isso, agora vamos pra primeirona. Volte à primeira temporada e veja sobre reality shows. Nós temos aqui um top 5 sobre reality shows. Se eu não tô enganado, esse reality show foi o número 1 do nosso top 5. Tô falando de Big Brother Brasil, o que, que tem a ver? Mas tem tudo a ver, porque essa música só explodiu porque o cantor dessa música, um dos caras que fazem parte, que escreveu essa música, estava confinado num reality show. Sim! Israel e Rodolfo, Batom de Cereja. Esta música bateu na estratosfera de tanto play que deu. O dedo chegou... Olha o número aqui. Mano, é muito... esse número é inacreditável. Então, assim... Mano, e eu acho que hoje, quando você estiver assistindo, já aumentou mais. Mas assim, meu irmãozinho, minha irmãzinha, Batom de Cereja, a música imbatível de 2021, Israel e Rodolfo. E foi graças a um reality show, que é um reality show que tem gente que fala, eu não assisto, eu não gosto de ver, eu não assisto Big Brother. Olha aí. Enquanto o som do paredão toca, você gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Então tá aí, senhoras e senhores, chega! Vamos sepultar, ponto final, colocar uma trava em 2021. Chega, acabou a nossa segunda parte aqui, o nosso segundo episódio do nosso Top 5, encerra a história 2021 com as músicas mais tocadas. A gente mostrou os memes mais vistos, né, nesse final de ano, e agora as 5 mais do ano. Chega, agora é tudo 2022.
tudo vai ser melhor. Agora tá tudo diferente. Omicron. H3N2, aliás, H3N2, é isso? E eu perdi as duas temporadas anteriores, porque eu só conhecia H1N1. Aí foi subindo, né, bicho? Que barbaridade! Vamos trazer coisas diferentes pra vocês. Aliás, vamos ter vários rolês aleatórios aqui no nosso Top 5, senhoras e senhores. Beijo nas crianças. Tchau.